calma, as coisas não vêm fáceis. Não ache que vocês vão transformar o mundo estralando os dedos. Aprendam com quem já passou por ali. Tenha calma, mas ao mesmo tempo, não entre no mesmo modus operandi. Sensacional a experiência de poder estar liderando Entrevista 50 CIOs e recebendo pessoas queridas aqui no nosso estúdio. E esse meu convidado de hoje tem a grande oportunidade de ter a sensação de conhecê-lo há anos, mas pessoalmente estamos nos encontrando aqui no estúdio para gravar este episódio do 50 CIOs. O meu convidado vem de Anápolis, de uma família de 5 irmãos, e pegou na mão do seu irmão mais novo, né, numa situação que estava se afogando na piscina e resgatou. E nós vamos conhecer um pouquinho mais a história do Guilherme Fragelli. Guilherme, que honra poder te receber aqui. Obrigado pela sua presença. Obrigado você. Gostei das palavras. Obrigado, Renato. É um prazer, é uma honra estar aqui, de fato, sem dúvida alguma. Realmente a sensação é de nos conhecermos há décadas, né? Estamos o conhecendo pessoalmente hoje e estou muito feliz de estar aqui e poder bater esse papo contigo, uma pessoa que eu admiro muito. Muito obrigado, Guilherme. Eu também te admiro muito, conhecendo um pouco mais de você, da sua história como pessoa e também uma carreira que eu poderia dizer que é fulminante, de uma pessoa diferenciada, né, com grandes capacidades. Guilherme, você nasceu numa cidade que tradicionalmente, né, no Goiás, tem... Assim, é o berço das indústrias farmacêuticas do nosso país, né? Grandes empresas, é um polo muito rico. E eu vejo que você construiu ali não só uma carreira, mas uma história de vida também. Queria começar falando um pouquinho sobre a sua família, um pouco da sua história de infância. Perfeito. Bom, falando um pouco da minha infância, sou natural de Anápolis, né? Como você comentou, filhos de pai goiano, minha mãe mineira. Ó. Então, foi uma mistura muito boa em casa, né? Sem dúvida alguma. Tive uma infância muito boa, muito feliz, como se deve ser, né? Até tempos atrás, brincando na rua, sem tablet, sem telefones, etc. E sempre fui aquela criança, não diferente dos colegas que passaram aqui, porque eu assisto todo o programa e eu vi que vários falavam, né? Eu preferia desmontar o brinquedo do que brincar, né? Talvez daí tenha vindo aí uma sinergia com os colegas que no futuro desencadeou numa carreira de tecnologia. Tive uma infância muito, muito boa, muito agradável, como se deve ser, muito feliz. E, de fato, ali é um berço da indústria farmacêutica, digamos assim. Legal. Até pouco tempo atrás, conversando com alguns colegas, a gente fez uma reflexão. Vários hoje dos vice-presidentes, principais responsáveis aí pelas grandes farmas do Brasil vieram dali. Somos todos da mesma geração, ali no DAIA, no Distrito Agroindustrial, lá de Anápolis. Tive a felicidade, sim, de ter a minha... praticamente o primeiro emprego ali, entrei na Neoquímica com 18 anos de idade, então foi ali realmente um pontapé inicial muito bom para minha carreira. Guilherme, você hoje é um executivo de TI reconhecido, com uma experiência assim, excepcional à frente de uma grande companhia, que nós vamos conhecer um pouco mais a sua jornada. Mas o início da sua carreira foi assim... dando os primeiros passos, né? Você comentou que seu irmão mais velho, né? Ou seja, foi a sua inspiração quando você começou ali, né? Os primeiros códigos em HTML, vendo as possibilidades que a TI poderia abrir na sua vida, né? Perfeito. De fato, foi um grande incentivo, digamos que foi uma gota d'água, assim, para eu falar, não, isso aqui é o que eu quero, né? Meu despertar pelo interesse de tecnologia sempre foi de muito novo, mas me recordo desse momento do meu irmão mais velho. Hoje ele é doutor em engenharia mecânica, professor bastante renomado no território nacional. Hoje ele está vinculado à UNB, lá em Brasília. E me lembro, enquanto ainda estudante de engenharia, algum dia ele foi até a nossa casa e ele mostrou a codificação em HTML de
colocar lá um input type button lá. Tá. E aí no momento que ele renderizou aquilo, apareceu um botão. E aí quando ele clicava no botão, ele deu um show message ali, uma mensagenzinha de uma soma. Eu achei aquilo fantástico. Eu falei, nossa, então a gente pode ter esse nível aqui dentro de casa fazendo isso e fazer o computador fazer alguma coisa. E aquilo ali eu acho que foi, de fato, um dos principais despertares para a carreira de tecnologia. Aquilo ali me encantou. Que legal. Guilherme, como você já havia comentado, você começou cedo a trabalhar, eu acho que a nossa geração ela tem essa característica, né? Da gente começar cedo, né? Ganhar o nosso próprio dinheiro, começar a direcionar um pouco mais a carreira. Como que foi o início ali da sua jornada, né? Já no mercado corporativo, já com responsabilidade e em TI? É, de fato, concordo com a sua colocação, sempre veio essa vontade, né, de assumir cursos, fazer estudos precoces, justamente para a gente conseguir entrar no mercado de trabalho mais rápido. Isso aconteceu, de fato, comigo, minha adolescência toda. Eu fiz, acho que duas faculdades. Uma foi no Senac, deve ter feito ali uns 6, 7 cursos de informática, entre 10 anos de idade até os 14, 15. Quando me vi completando 18 anos de idade, imediatamente eu já queria buscar um emprego. Me lembro que no dia do meu aniversário, pedi pro meu pai, ele me levou até o Cine na época, se não me engano, ou VaptVupt, alguma coisa assim, para tirar a carteira de trabalho. Me lembro desse dia, de pai, vamos lá, e meu pai me levou, então foi fantástico. Justamente nessa vontade, né, de ter uma certa independência. Então, o meu primeiro emprego, na verdade, foi no escritório de negócio da Caixa Econômica Federal. Não era estágio, não tive a sorte de nunca ter necessitado de estágio, já me ofereceram um emprego, na época era de digitador, mas na verdade já era uma programação, justamente porque eu já tinha feito os cursos prévios enquanto adolescente, já entrei programando e etc. Dali fui para a universidade, onde eu estudava, então eu estudava, trabalhava o dia todo e à noite ia para a faculdade. E eu trabalhava justamente nessa universidade, então era só descer as escadas. E com um pouco mais à frente, aí sim entrei na indústria farmacêutica, lá na Neoquímica, consegui ali deslanchar a carreira, digamos assim. Guilherme, apreciando a sua carreira, eu vejo que você, de uma forma consciente ou não, queria que você dissesse isso, mas você sempre foi uma pessoa de iniciar e concluir ciclos dentro das empresas que você passou, né? Ou seja, concluindo sempre e deixando ali uma marca, deixando o seu aprendizado, mas também uma parte do seu legado, né? E hoje você também está vivendo isso na atual empresa. Queria que você comentasse um pouquinho como que você pensa nessa questão da construção de uma carreira e principalmente uma carreira em empresas do setor de farma, né? Sejam indústrias ou também empresas mais voltadas para a parte de distribuição e tudo mais. Sem dúvida, eu acho que as coisas não vêm fáceis, digamos assim. Até para as novas gerações que têm ali uma ansiedade, né? De talvez muito influenciados por redes sociais ou não. Mas aquela questão de vir fácil. Eu nunca pensei assim. Eu sempre pensei que em construir um legado, degrau por degrau, é quando você vai chegar lá. Quando eu entrei na indústria, meu plano sempre foi esse. Eu sempre mirava qual que é o meu próximo cargo que eu quero atingir, o próximo degrau, avaliava quem são aquelas pessoas, o que elas faziam em termos de papéis e responsabilidades, e era lá que eu mirava. E em algum momento a empresa iria reconhecer aquilo, e não foi diferente. Então, na minha primeira empresa, que foi a Neoquímica, eu fiquei lá por 5 anos, participei de toda a fusão com hoje o atual grupo Ipera. Em seguida fui para a distribuição, que também fiquei por 5 anos, na mesma lógica, vou construir meu espaço, vão surgir as oportunidades surgem para quem está preparado, isso não foi diferente comigo. E assim que eu saí durante 5 anos da distribuição, fui convidado para ir para a União Química, onde hoje eu estou por 9 anos, sempre com a mesma filosofia. Degrau por degrau, a gente vai chegar lá. Guilherme, eu tento imaginar o quanto que é bacana construir uma jornada num setor, ser reconhecido no setor como um profissional, né, que conhece o negócio, né? A gente fala muito aqui na TI da importância dos profissionais de TI conhecerem muito bem do negócio, aonde eles estão programando, aonde eles estão liderando, né? E você é um exemplo nato disso, né? E você tem uma passagem muito legal na sua carreira
né, que é aquele momento de se desafiar. É o momento de puxar a responsabilidade, né, no momento de uma integração muito importante na União Química, né, que você estava me contando quanto que isso foi importante para você chegar onde você está hoje. Conta um pouco esses detalhes aí, como que foi morar nos Estados Unidos, como que foi enfrentar uma nova cultura, família junto e tudo mais. Esse foi um desafio realmente que eu destaco na carreira, né? A União Química, onde eu estou hoje, é a indústria farmacêutica com a maior operação em território nacional. Então, realmente, é um ambiente extremamente complexo para você suportar. E você não consegue acompanhar toda a velocidade do negócio se você não conhecer muito bem o negócio, as regras de negócio. Então, quando nós, TI, somos convocados para participar de qualquer discussão, não necessariamente está envolvendo TI. Hoje, eu digo que boa parte do tempo do time é mais envolvido em um analista de processos de negócio para dar orientações em como se fazê-lo determinada mudança pretendida, uma análise de um novo processo de negócio, do que propriamente dito no ambiente técnico. Então, sem dúvida nenhuma, esse é um diferencial hoje e bastante competitivo da União Química frente a toda a indústria farma. Em 2018, nós tivemos a aquisição da planta da Elanco, né, em Augusta, na Geórgia, nos Estados Unidos, onde é a maior produtora hoje de API global, é aquela fábrica. E eu tive a oportunidade, de fato, de liderar toda essa incorporação diante do nosso ambiente tecnológico, com a oportunidade de me mudar para lá. Tive essa responsabilidade e esse peso. Levei a família junto, moramos lá por aproximadamente 7 meses. Meu filho, hoje eu tenho 2 filhos, na época eu só tinha um, estava com 3 anos de idade. Foi assim um desafio muito grande, não só da parte de negócios, claro que em outro idioma e etc., mas muito da parte cultural. Porque, querendo ou não, eu ali fui o representante de todo o grupo, porque fiquei lá durante todo esse período. Então, toda a planta me via como a porta de entrada, principalmente de um elemento cultural, de estarmos sendo, digamos que, uma planta americana sendo adquirida por latino-americanos. Essa é a forma com que eles interpretavam. E eu estava ali para tentar, principalmente, explicar as diferenças culturais, tratando tudo de uma forma extremamente natural, amigável. Então, eu acho que o desafio da liderança cultural foi muito maior do que o ambiente tecnológico para a gente trazer tudo conectado hoje na mesma estrutura, digamos assim. Novas estratégias, mais inovação, tecnologia e muita, muita qualidade. A unidade Agência Digital NetGlobe Cybersecurity desenvolve conteúdos de treinamento e conscientização em cibersegurança, além de pentest e proteção contra phishing e outras ameaças virtuais. Independentemente da área, nossa missão é sempre conectar as pessoas através da tecnologia e transformar experiências. E aí, vamos construir o futuro juntos? Guilherme, uma marca sua é Lifelong Learning, ou seja, eu acho que isso é extremamente importante para os profissionais que já chegaram muito longe nas suas carreiras em se manter não só atualizado, mas principalmente conectado, né, com os novos desafios de negócio e principalmente podendo criar um diálogo muito alto nível, né, com a alta direção, com os acionistas da companhia. Como que você tem se atualizado, mantido sempre up to date, não só tecnologicamente, mas também nos desafios de negócio? Eu diria que o primeiro passo é ouça, né? Ouça quem já passou por aquelas experiências, busque opiniões, principalmente novas gerações. Hoje eu estou com 38 anos, não sou tão novo assim, mas principalmente novas gerações, ouça quem já passou por aquilo, aprenda com quem já passou por aquilo. Eu acho que essa talvez seja a minha principal ou primeira característica, né? De fato, isso nos negócios é extremamente relevante. Eu tenho o privilégio de ter o contato com uma pessoa extremamente visionária como o Fernando, que é o dono e presidente da União Química. Então, eu aprendo muito com ele, com uma cabeça de empreendedor, de visionário, mas também aprendo com todas as outras pessoas da companhia. Então, a gente tem que ser extremamente humilde para ouvir. A gente nunca sabe tudo, principalmente da área de tecnologia.
Hoje eu diria que os meninos, como eu falo, a célula de inteligência artificial que a gente está montando, a gente tem que aprender com eles. Tem que aprender com os mais velhos, que também cuidam do ambiente mais especialista, que precisa ali de décadas de experiência para manter todo um parque desse rodando. Então, eu acho que o Lifelong Learning é para todos, né? A gente, desde quando a gente nasce, de fato, esse termo é durante a vida toda. E a gente tem que ter a humildade para sempre estar buscando conhecimentos, né? E principalmente de outras áreas. Agora, acho que uma jornada dentro desse tema é o autoconhecimento, sem dúvida alguma. Se a gente não tiver o autoconhecimento, principalmente nós líderes, como vamos liderar outros times? Hoje eu tenho um time de 100 pessoas, se eu não me autoconhecer, como que eu vou liderá-los para que tenha confiança, para que tenha objetividade e a gente cresça junto, né? Então, acho que está dentro desse tema também, extremamente importante, Renato. Muito legal, Guilherme, bem colocado. E a gente estava aqui trocando um bate-bola, né? Que você falou, pô, liderar esse timaço, né, que você tem na União Química, é muito prazeroso, porque você tem ali profissionais já com mais de 60, né? E você tem uma garotada com 18. E você usou uma expressão que eu achei muito legal. Foi assim, pô, tem dado certo, tem sido um bate-bola bacana, né? E eu entendi, Guilherme, que assim, o seu estilo de liderar, né, ele cabe bem para as gerações mais novas e para as gerações que já têm mais experiência, por essa capacidade de ter uma escuta ativa, né, de ter essa humildade que você carrega em si, né, na característica sua como ser humano, né? Como que você tem, assim, aprimorado ainda mais essa gestão e que ela fique moderna, ela fica atualizada, né, para o time? Como que é? Tem um segredo? Além de ouvir muito? Ouvir, né? Bastante, sem dúvida. Talvez a empatia. Eu acho que a empatia talvez seja um ponto extremamente relevante. Eu acho que eu tenho uma característica nata de querer cuidar, de querer me colocar no lugar dos outros. Faço a referência com as suas palavras iniciais. De fato, aconteceu esse episódio quando eu tinha por volta de 5 anos de idade. Meu irmão mais novo devia ter por volta de 3. Ele caiu na piscina, eu não sabia nadar. E eu não tive o menor lapso de demora em pular e vir atrás dele. Eu acho que isso mostra uma característica que se permeia até hoje. A questão da empatia, de você querer cuidar, de você se colocar no papel do outro. Isso de fato é bem relevante para mim. Talvez contribua para essa liderança, para essa gestão. Estávamos agora recente, um exemplo que aconteceu essa semana. Fiz questão de chamar os nossos estagiários que a gente tem para apresentar para eles primeiro o nosso programa de inteligência artificial funcionando, rodando, e você viu o brilho nos olhos deles e a empolgação. E eu sugerindo, pessoal, carreira de vocês, comigo ou não, é aqui, vamos para cá, caminhem para cá. Isso antes de apresentar para o presidente da companhia ou para os gerentes executivos da área de TI. Então é uma questão de você se preocupar com aquele time que está ali contigo. Mesma coisa para os mais velhos. Eu entro no avião, vou buscar o nosso pessoal mais experiente, porque eles fazem questão de tomar um café comigo, porque faz sentido e é importante para eles, já diferente de outras pessoas. Então, eu acho que é uma questão de empatia, você conhecer o outro, e aí sim você vai, a liderança, o elo de confiança vai ser algo nato. Quando eu te fiz uma pergunta na nossa pauta, né, para você deixar uma mensagem, né, para as novas gerações, você usou um termo que eu achei fantástico, assim, tenha calma, né? Se arrisque mais. Sim. Eu queria que você falasse um pouco mais sobre essas mensagens que você sempre pratica com o time. O que você quer dizer, né? Tenha calma, arrisque mais, numa mensagem para uma geração que quer tudo instantâneo, quer muito rápido chegar aonde nós levamos talvez 20 anos da nossa vida, né? Eu acho que esse é um desafio, né, dessas novas gerações. A questão de redes sociais e etc, ela estimula uma ansiedade, com, até agora, redes sociais somente de vídeos curtos que liberam a dopamina no seu cérebro e etc. É um desafio para as novas gerações. Então, principalmente, a sugestão é calma. As coisas não vêm fáceis. Não ache que vocês vão transformar o mundo estralando os dedos. Aprendam com quem já passou por ali. Tenha calma, mas ao mesmo tempo, não entre no mesmo modus operandi. É isso que eu quero dizer com arrisque-se.
mas da forma correta. Tenha leitura do contexto, saiba o que você está falando, chegue, se aproxime da forma adequada, não chegue achando que sabe de tudo, porque as coisas não funcionam assim, mas eu acho que a gente tem que se arriscar. Eu percebo na minha carreira várias vezes que eu me arrisquei, mas de uma forma comedida, com uma avaliação de riscos adequada, sem desrespeitar ninguém, sendo sempre um agregador, ao invés de alguém que entra em embates, em conflitos para ganhar seu espaço. Eu acho que o caminho não é por aí. Então, eu acho que é uma balança ali, né? Ou seja, não deixe de fazê-lo, mas faça com calma. É. Saber ouvir, ter a empatia. Eu posso afirmar aqui, estou diante de um ser humano maravilhoso, uma pessoa extremamente simples, né? Ou seja, humilde na forma de dialogar, de saber escutar, ou seja, sensacional. E você, Guilherme, chegou muito longe ainda jovem, com 38 anos, eu que tenho a oportunidade aqui de entrevistar mais de 200, né, executivos de TI que chegaram lá, né? Eu posso dizer que você está numa média assim, excepcional de carreira, parabéns, né? E você é uma pessoa que também traz contigo, né, muita essa sensação da gratidão, né? E eu gosto de abrir essa conversa para a gente falar um pouquinho dessas pessoas, né, que foram e são fundamentais na sua vida, né? Porque a gente sabe, para chegar longe, a gente não chega sozinho. Perfeito. Né? Ou seja, eu queria abrir esse momento para a gente relembrar, talvez, de pessoas que te marcaram, que foram e são fundamentais na sua vida, seja no âmbito profissional e no âmbito pessoal também. Momento de, assim, difícil, de emoção. A gente tem que ali, né? Momento de responsabilidade, né? É. Que você, se você cita nomes, é bom, se você não cita. Mas, enfim, sem dúvida alguma, eu acho que temos que ser sempre gratos e gratos todos os dias, né? É. Independente da vida que a gente tem a oportunidade todos os dias de abrir os olhos e poder fazer, no nosso caso, o que a gente gosta, o que eu tenho uma paixão por fazer, só isso já é um motivo sensacional. É. Mas coloco aqui, de fato, meus pais como um agradecimento. Meu pai, não tenho o que falar, sempre foi a pessoa que me inspirou, me inspira até hoje. Me lembro como se fosse hoje, por volta de 10 anos de idade ou algo nesse sentido, ele me falar bem claro: meu filho, não se preocupa com nada, faça os cursos que você quiser fazer. Eu levei muito a sério, devo ter feito uns 5, 6 cursos. Ele me levava todos os dias, de 7 da noite até 10 e meia da noite, lá me esperando. E isso com outros 3, 4 filhos em casa. Ele fazia questão de me levar. Isso me trouxe até aqui. Minha mãe me forçou num curso de digitalografia. Olha só, eu fiz também. Que eu não queria fazer. Não queria fazer de jeito nenhum, ela me forçou a fazê-lo, porque sabia que seria importante para mim, então os pais não têm o que falar. Eu acho que temos que ser gratos sempre às pessoas que surgem no nosso caminho. Como a gente falou, tem sorte aqueles que estão preparados para isso, obviamente, você tem que fazer a sua parte. Mas agradeço a minha esposa. Minha esposa, ela tem 2 MBAs, é altamente formada, capacitada. Ela fez uma diferença enorme na minha carreira. Se a minha carreira é meteórica, como você comentou, com certeza eu devo a ela. Desde quando eu iniciei um processo de liderança, ela é psicóloga, ela tem uma formação em coaching. Então, poxa, que legal. Eu tinha isso em casa. Uau! Olha, tô indo para Brasília, vou liderar 20 pessoas, é a minha primeira vez que eu vou ter um reporte direto, o que eu faço? Ela me ajudou em todos esses degraus e me ajuda até hoje. É fundamental na minha carreira, sem dúvida alguma. Eu não chegaria até aqui se ela não estivesse ao meu lado. Que legal, belo agradecimento, reconhecimento às pessoas fundamentais. Guilherme, você tem um hobby, que é um hobby super, assim, eu admiro muito, né? Quem sabe desenhar. E esse hobby é desde criança? Você gosta de desenhar desde criança? É uma coisa que você aprendeu mais recente? Como que é? Herdei do meu pai. Herdei do meu pai. Desde criança, na verdade, os colegas de escola diziam que era certo que eu iria virar algum ilustrador, algum desenhista em 3D ou algo nesse sentido. Passava aula desenhando, todas as aulas, os professores passavam ao lado. Nossa, mas que isso? Não, o que você está fazendo aqui? Vai para alguma escola, algo nesse sentido. Com 18 anos de idade, eu me propus a fazer um curso superior de desenho.
Fiz vestibular para TI também em paralelo. Passei em TI, falei, não quero TI, vou focar nisso aqui. Isso aqui vai ser bom para mim. Aí, quando eu passei pela segunda vez em TI, não tinha passado num determinado curso que eu tinha escolhido. Aí, meu pai, não, agora você vai fazer TI. Mas, de fato, é um hobby que eu adoro, é fantástico. Meus filhos, quando vão para a escola de manhã agora, tem que pegar uma canetinha e fazer uma tatuagem no braço deles todo dia. Olha que legal. Já chega com a figurinha Pokémon, o que ele quer que eu desenhe. Então, é algo que tira o estresse, né? Dá uma aliviada. Eu acho que todos nós temos que ter algum hobby assim. Que legal. Guilherme, eu tô adorando esse bate-papo. Pô, você é extremamente carismático, gostoso bater esse papo, flui muito bem. E eu queria trabalhar um pouquinho com você uma visão futura. Né? Assim, você é um cara que tem se dedicado muito a uma indústria, muito a algumas tecnologias que estão aí claramente, que vão mudar a regra do jogo, vão pautar, né, o futuro dos negócios. O que você tem trabalhado, pesquisado? Como que você está olhando para frente, o futuro das tecnologias que vão redefinir os negócios? É claro que a gente tem um boom de tecnologias no mercado hoje. Nós temos o privilégio de adotarmos praticamente todas elas no nosso grupo, de impressão 3D, a realidade aumentada, Big Data. A gente já usa isso no nosso dia a dia de uma forma extremamente eficaz e eficiente. No entanto, estamos investindo muito agora em inteligência artificial. Sem dúvida, eu acho que isso vai criar uma disrupção, não só no nosso segmento, mas de uma forma geral, de uma forma global. Cada vez mais que você estuda sobre isso e você vê cases funcionando, e para nós de TI é mais fácil. Quando você vê a aplicabilidade de um case, você já consegue imaginar isso transformando qualquer negócio, qualquer indústria. Né? É algo que a gente está investindo bastante. Muito provavelmente a gente saia um pouco na frente, a gente tem esse perfil early adopter, se arriscar. Com calma, com cautela, mas sabendo que aquilo vai causar uma disrupção no mercado. Inteligência artificial, não duvido que nos próximos 3 anos, quem não estiver usando isso a seu favor vai sentir dificuldades nos negócios. Não tenho dúvida disso, Renato. Tá aí. Guilherme Fragelli, que bacana poder gerar esse conteúdo, deixar esse legado, um pouco da sua história, como você pensa, como você lidera e principalmente olhando para o futuro daquilo que nós fazemos com muito carinho, com muita paixão, que é a TI, que mudou a sua vida, que mudou a minha vida e de tantas pessoas. Meu muito obrigado pela sua rica contribuição aqui no nosso programa. Obrigado, novamente, um prazer enorme. Fica aqui todos os meus agradecimentos e me coloco à disposição de todos. Obrigado, Renato, prazer. Parabéns, valeu, prazer. Obrigado. Obrigado.